Físio também pode fazer o curso de ausculta pulmonar? É claro que pode fazer, é claro que deve fazer. Olha só, o fisioterapeuta que domina a ausculta respiratória é um fisioterapeuta muito mais valorizado, porque ele vai ser chamado para poder ver os pacientes, ele vai dominar aquele paciente que aquele médico chamou para poder fazer uma assistência, e mais, é um fisioterapeuta que consegue perdurar nas indicações dos médicos, é um fisioterapeuta que consegue perdurar na vida do paciente, auxiliando ele a melhorar a parte respiratória. Então, entenda uma coisa, se você é fisioterapeuta e você não domina a ausculta respiratória, não faz nenhum sentido você continuar fazendo a sua profissão assim. Até porque fisioterapia, a parte respiratória, mesmo que você não seja fisiorrespiratória especificamente, você precisa saber auscultar o seu paciente, até para você poder indicar para algum colega. Toma muito cuidado se você está negligenciando essa parte do seu atendimento com o seu paciente.